Mano, até saudável, não é filho? Três. Olha lá, três. Liga a marcha da cena. Joga. Chega para cá, para a Teresa. É sim. Já subi? Já sabem que o bolo é par? Não tenho. Já sabem que o bolo é par, é sim. Eu não tenho o truque. Por isso mesmo é que eu fui assim, é? Quatro. É minha. Esta é minha, minha também. Faço quatro. Ah, não. Então eu ia levar, eu ia levar da qualquer maneira. Não dei virar aquela, ficou aquela só. Quem é que vira? Ah, João, mas eu não tinha mais nenhuma. Quem é que vira? É eu. Mandei. Mandou, ficou.